Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao episódio 14 de Chrono Trigger Devolution para a Super Nintendo. Estamos aqui no meio da nossa jornada na Denadoro Mountains, que é o nosso próximo dungeon. Temos mais inimigos que certamente vou ter que cortar a batalha se eles insistirem em lutar comigo. Game Jet, será que eu consigo descer em paz sem ser incomodado por eles? Acho que seria querer demais, né? Ah, eu consegui, que bom. Ah não, mais inimigos. Mas eu não terei... Darei entrega pra vocês. Ah, posso pegar os três ao mesmo tempo. Isso é ótimo. Isso aqui vai facilitar minha vida imensamente. Beleza. E agora, pra onde é que nós vamos? Ah sim, outra coisa. Aqui tem um pequeno easter egg. Fale com esse cara aqui. Montanhas são legais. Essa é a vida. Montanhas são legais. Cara, eu apenas fico me repetindo essas coisas várias vezes. Aqui, leve isso. Ou seja, você tem que falar com ele 4 vezes pra ele dar um magic type pra vocês. Acho que eles nem mudaram muito a fala dele em relação ao original. É mais ou menos isso que ele fala mesmo lá no, na versão normal do jogo, em vez de ser na versão traduzida, né? Aqui, ó, antes de salvar o jogo, vou descer aqui pra ver se tem algum batalha contra chefe. Olha bem que tem um speed tab, atenção. Speed tabs são os melhores tabs que vocês podem obter no jogo inteiro, pessoal. Porque eles são excelentes pra aumentar um status muito importante, que é a speed. E por falar em aumentar a speed, vamos fazer o seguinte. Vou aqui entrar no menu, usar um shelter, como sempre. Beleza, usei um shelter. Organizar as coisas aqui. E outra coisa. Percebam também que a Luca... O status normal da Luca, ela tem que ter 6 de speed. Então eu vou usar 2 speed taps na Luca. Porque eu acho que é muito importante ela ter uma speedzinha um pouco maior. Até agora eu só peguei 2 speed taps. E são itens relativamente raros. Power taps e magic taps a gente vai achar bem mais frequentemente no jogo. Agora speed taps tem uma quantidade bem limitada. Não tem como vocês farmarem esse item aqui. Vocês vão achar em situações específicas e tem que usar nos melhores personagens possíveis. Vou usar na Luca. 1, 2. Deixa eu ver agora. Ó. Ela tá com 10 de speed graças ao New Shoes que ela tá equipado. Então ela vai agir mais rápido do que a Marley, que é uma coisa boa. Geralmente é uma coisa que eu quero também, né? Aí, tem que salvar o jogo. Quase eu esqueço. Random Cave, agora a espada da malícia. Vamos agora descer para enfrentar o chefe. Acho que já estamos próximos de chegar na sala do chefe. Estamos quase lá. Ah não, de novo esse cara aí. Vixe, agora não tem mais volta, né? Será que tem como eu evitar esses inimigos? É, consegui. Se for por aqui, eu vou... Ah, sim, é por aqui que eu sairia se eu quisesse ir embora, né? Desceria por essa cachoeira e chegaria no andar de baixo. Mas, enfim, vamos agora enfrentar o chefe. Deixa eu ver uma coisa bem aqui. Técnica. Nossa, ainda falta bastante pra eu aprender essas técnicas. Então eu não vou dar o trabalho de fazer isso agora, de farmar AP. E a criança fala, eu sou uma bomba. Kabum. Pare. Você está aqui para pegar a Masamune? Sim. Legal. Isso significa que nós temos que lutar. Espera aí. Deixa-me ver se meu irmão quer lutar com você também. Ei, Masa. Saia daí. Mas o que é isso, Mune? Ei, quem são esses caras? É melhor isso ser uma coisa boa. Eles querem lutar. Eles vieram pela Masamune. É sério? Haha, mas que bando de idiotas. Nenhum de vocês podem equipar a Masamune. Ei, não diga isso pra eles. Tenha calma, Mune. Mas eles podem decidir em não lutar conosco. Eles não precisam querer lutar conosco. Nós podemos simplesmente atacá-los. É mesmo? Então vamos fazer isso. Acabou. Hora de lutar com o Masamune.
Eles se transformaram em suas verdadeiras formas. E agora é hora de atacá-los. Deixa eu ver aqui qual é a... Será que eu posso atacar com o Antípode? Se eles se unirem suficientemente, eu posso fazer isso, né? Aí, contra-ataque. Não, eles estão muito distantes. Então eu vou atacar usando as magias individuais. Primeiro eu vou acabar com esse roxo aí. Ele é vulnerável a magias, então tá valendo. Acho que se eu matar apenas um deles, eu já encerro a batalha. Não preciso matar os dois ao mesmo tempo. Então acho que faz sentido eu concentrar os meus esforços em apenas um. Que vai ser no caso o roxinho aí, né? Porque eles são irmãos inseparáveis. Então se um morrer, o outro automaticamente perde também. Sem ressentimentos. Vamos apenas matá-los. Por enquanto a batalha tá fácil, mas essa batalha vai ter uma segunda fase. Não se acanhem. Claro que o jogo não ia dar a Masamune pra gente de mão beijada. Ele ia dar uma luta um pouco mais desafiadora pra as coisas fluírem melhor. Vixe, o que é isso? Ah não, isso é um status negativo. Isso não é bom. Ah não, ataquei o cara errado. Eu não tenho nenhum item que cure esse status, que é o status confusão, né? Carambas. Cold. Realmente, eu vou até checar aqui no meu inventário pra ver se eu tenho item de cura. Ah, eu matei um dos Masamunes e aí eu já venço a batalha. Beleza. E agora a próxima fase da batalha. Ei, eles não estão mortos. Estranho. Eu acho que nós pegamos leve com eles. Ei, não diga isso pra eles. Tudo bem então. Vamos ir para o plano B. Nós temos um plano B? Mas é claro que sim. Nós temos todos os tipos de planos. Agora, apenas faça o que eu estiver fazendo. Com o braço direito de Masa e o braço esquerdo de Mune. Eles se chocam um contra o outro. Se tornam um monstro, né? Masa Mune. Agora, realmente, aqui a batalha vai ficar mais difícil, pessoal. Acho que eu vou passar a usar Antípode aqui, talvez seja vantajoso. Parece que magia não tá dando muito certo aqui, né? Pelo visto. Mas eu vou tentar novamente aqui. Olha! Antípode tira um bom dano dele. No caso do Crono, acho que ele vai ficar atacando fisicamente. Tira mais dano que a magia. Agora, Antípode, como é ataque do elemento trevas, eu acho que ele tem um certo efeito extra nele, né? Então eu vou usar essa estratégia. Ficar usando Antípode e atacando fisicamente com o Crono. E o Crono pode ser o nosso curandeiro. Se precisar alguém ser curado, ele pode usar... Ele pode usar poções, né? Tônicos. Ah, não. Vai ficar usar de novo o status negativo, salvo engano. Não, felizmente não. Antípode. E assim como aquele chefe que eu enfrentei na outra montanha, na Vila de Medina, ele também vai ter uma posição onde ele vai poder me contra-atacar, salvo engano. Se bem que agora é melhor eu mudar de estratégia aqui. Vamos usar Ditz Weir para curar todo mundo. Se eu usar fogo nele, o que acontece? Que ele vai usar agora um ataque muito grande. Quando ele tá nessa posição, porque ele tá carregando o super ataque dele. Então é bom que vocês ficarem com HP alto. Pra evitar maiores problemas. Droga, eu preciso curar ela. Não, vou usar a Marley. Deixa eu ver aqui. Blitz Dust. Tá certo. Volt e Hit. Vou tentar novamente atacar com a magia do Crono, que não deu muito certo da última vez. Realmente, eu acho que ele tem resistência ao elemento luz. Por isso que não tá dando muito certo. Mas elemento fogo até que tá dando certo aqui, ó. Tô
atacando e tá dando, tirando bom dano. Isso significa que não era realmente necessário utilizar antípode, né? Nossa, nossa. Eu tenho que me curar imediatamente. Peraí. Vem cá. Nossa, tô morrendo. Tenho que me curar imediatamente aqui. Vou ter que usar essa cura coletiva duas vezes seguidas se eu quiser sobreviver daqui pra frente. Então, de novo, cura coletiva número 2. Não, peraí, aqui eu tenho que fazer uma coisa um pouco mais personalizada. Vou usar um mid tonic nela pra coisa ficar mais controlada aqui. Porque ela realmente que tava com HP mais baixo dentro dos três, então não é necessário usar a cura coletiva ainda. E o gelo? Tirar um bom dano dele? É, o gelo também tira um bom dano. Mas eu vou passar a usar o antípode porque pelo menos é uma animação só em vez de duas, né? E agora antípode tira o mesmo dano do que a soma do fogo com gelo, né? Eu não tenho uma vantagem aqui exatamente, né? Mas... Eita, ele tá carregando o ataque dele novamente. Então eu tenho que curar o Crono em breve, se eu não quiser morrer. Eu sei que demora um tempinho pra ele soltar o ataque dele enquanto ele tá nessa posição. Então por isso que eu me dei ao luxo de atacar com o Crono em vez de me curar imediatamente. Vixe. Usar um Mid Tonic. Se a Marley já tivesse a habilidade de cura dela, eu podia ter uma cura mais potente. Isso aqui é Antípode. Eu acho que ele contra-atacou a Luca porque foi ela que iniciou o ataque. Se eu iniciei o ataque agora com a Marley, talvez ele contra-ataque a Marley, que pelo menos assim distribui melhor os danos, né? Exatamente. Pra ela não ter que atacar a Luca duas vezes. De novo ele vai soltar o super-ataque dele. Uf. Agora é hora de fazer a cura coletiva novamente. Se possível. E ele não me matar antes. Tá aqui. Vai. Cura coletiva. Basicamente é vocês manterem um ritmo aqui e não ficarem com o HP muito baixo, né? E estarem preparados pra receber 120 de dano quando ele soltar aquele super ataque dele, né? Então ficarem com o HP acima disso se não quiserem morrer lindamente. Não matou a pobrezinha, né? Vou ter que revivê-la. Vou usar aqui Bits Dust nela. E novamente usar a cura coletiva, pelo que parece. Melhor, eu vou atacar com ele. Atacar com ela e atacar com ela. Ah, ele morreu finalmente. Não precisa mais se preocupar em curar. É, uma batalha um pouquinho tensa. É só vocês tomarem cuidado de não deixar o HP de vocês baixar abaixo de um certo nível. Antes do super ataque dele. E saber que geralmente ele gosta de contra-atacar quem o ataca. E essa pessoa aqui é contra-atacada, leva 50 de dano aproximadamente, né? Venci os dois. Mas que incrível! Eles ainda estão vivos! Ah, bem, eu acho que... Eu acho que eles têm o direito de pegar aquela incrível espada. É mesmo? Ah, droga. Eu espero que, pelo menos, eles matem uma porção de coisas com ela. Mas é claro que eles vão, Mooney. Eles vão fazer isso. Vamos pegar a espada. Opa. E depois que nós pegarmos aqui a espada, percebo que a gente não está pegando a espada inteira. A gente está pegando somente parte dela. É só a lâmina da espada. Ei, mas o que? Essa coisa é lixo, um lixo total. Você obteve a Masamune quebrada. Aí tem um atalhozinho aqui pra vocês saírem daqui. Haha. Esse raio de luz é uma armadilha. Ele irá fazer vocês voarem para fora da montanha. Haha, vamos lá. Pisem nele.
Exatamente, o raio de luz vai, é um, meio que um atalho pra gente ter que fazer todo aquele caminho de volta pelo dungeon, né? Mas agora tá certo. Vocês devem agora voltar na cabana do Frog, porque ele tá com a segunda parte da Masamune. Ah, não, não. Antes disso, você tem que falar com o Toma, que é o abatedor. Onde será que é a casa dele? Será que é... Acho que era por aqui a casa dele, né? Não, é aqui. A casa do abatedor. Deixa eu falar com ele. Você sabe, pessoal, eu não quero ser o abatedor. Tentar abater pessoas inocentes a toda hora dá muito trabalho. E aqui, vocês podem ter esta medalha do abatedor e matar quem vocês quiserem. O quê? Você acha que você pode apenas parar de ser o abatedor dessa forma? Mas pai, eu estou cansado de tanta matança sem limites. Vamos lá, filho, você não vai sair dessa tão facilmente. Nós vamos abater coisas juntos. Nossa, todo mundo quer bater nessa cidade, né? Matar, bater. Se eu falar com o avô dele, será que vai acontecer? Oh, meu neto. Ele apenas come apricotes. Não sei o que é apricotes. Mas que esquisitão. É a mesma coisa que ele falou anteriormente. Será que os outros NPCs vão falar coisas diferentes também? Café. Deixa eu checar aqui. É a mesma coisa que ele falou da outra vez. Eu pensava que o abatedor me ensinaria acerca das habilidades dele. Mas que decepção. Então, Tata era uma farsa, afinal de contas. Então, onde está o verdadeiro abatedor? É a mesma coisa que ele falou da outra vez. Sem interesses. E essa garçonete aqui? Tata não era o abatedor, afinal de contas. Agora, ele não irá morrer tão jovem assim. Deixa eu falar com os outros aqui. Mercado. Aquele cara quer ser... Ah, já sei disso aqui. Ele já falou isso da última vez. Aqui também não tem nada demais. E essa casa aqui? Casa do aldeão. Eu vou casar com Tata. Eu queria ter um pouco de veneno. A minha lista de compras está ficando muito grande. No caso aqui, ela queria ter carne defumada, que seria aquela mesma comida que eu dei para o Capitão dos Cavaleiros, né? Mas ela falou poison para ficar coincidente com o que eu dei para ele, né? Próximo da cama tem uma caixa de tesouro. Abra ela e você será amaldiçoado para sempre. A caverna mágica fica na montanha a leste de Denadouro. Maldito Tata. Eu queria ser o abatedor. Vamos por aqui. Próxima casa. Ah, é a mesma casa. Não tem diferença, não. E será que os moradores das outras casas vão ter coisas diferentes para nos dizer? A casa da Fiona. Ela tem outra coisa... Ah, não, ela falou a mesma coisa que ela falou antes. Então, sem novidades. A casa do aldeão. É, mesma coisa. Mesma coisa. Mesma coisa. Mesma coisa. É, todo mundo aqui fala. Acho que o que realmente mudou. Mesmo mudou foi naquela outra vila, porque lá que é a vila natal do Tata, né? Então. É, todo mundo aqui vai falar as mesmas coisas. Então vamos agora pra casa do Frog, pessoal, porque lá que vai ter o prosseguimento do enredo do jogo. Nós vamos mostrar pra ele a peça da Masamune que nós obtivemos anteriormente e ele vai ficar impressionado. Opa, vamos aqui nos evadir dos monstros e descer por aqui. Vocês voltaram? Essa é a medalha do abatedor.
Vocês mataram o cara que era o dono dela? Mesmo que seja o caso, isso apenas não é o suficiente para fazer a vida de magos um inferno. A malevolente Masamune seria ótima para deixar. A malevolente Masamune seria ótima para fazer, para chegarmos a esse objetivo. Infelizmente, eu estou um pouco preguiçoso de tentar consertá-la. Me deixe em paz agora. Me deixe sozinho, por enquanto. Aí ele se afasta desse pote aqui. E vocês vão conseguir a segunda parte da Masamune. Ei! É a outra metade da Masamune. Alguma coisa está escrito aqui. Melchior. Melchior? É aquele nome estranho. Eu quero ir perseguir bolhas. Não sei o que eu quero dizer com isso. Consertar a Masamune parece dar muito trabalho. Mas nós temos que falar com o Melchior. Melchior, pra quem não se lembra, é o cara que mora próximo da Vila Medina, no tempo presente. Que seria muito estranho. Por que uma espada do tempo passado tem o nome de uma pessoa do tempo presente, né? Ou não? Não! Batalhas que não foram permitidas. Peraí, deixa eu usar aqui Antípode. Crono ataca, talvez seja o suficiente para matar os bichinhos. Tá feito. Mal feito, feito. Nem tanto. Eu só estou mostrando essa batalha porque são inimigos inéditos, né? Mas eles usam o mesmo sprite de inimigos que eu já enfrentei no passado, pelo que parece. Nada morreram. Caramba, dois ataques do clone não é suficiente pra matar eles. Se eles lascar. Se eles se aproximarem seria bacana. Só que eles não serão tão cooperativos assim. Então vamos matar eles de maneira tradicional, né? Com magias individuais. Que vocês verem que em muitas batalhas eu costumo fazer essa estratégia. Eu meio que fico aguardando os inimigos se aproximarem, se amontoarem, para que as minhas magias de efeito área tenham efeito sobre eles. Só que às vezes minha paciência se esgota e eu resolvo logo matar eles de uma vez. Como foi o caso agora. E agora que nós temos as partes da Masamune, nós temos que voltar para a Vila de Medina. Nesse exato momento, para falar com o Melchior. Então nós temos que voltar essencialmente para a montanha. A montanha que tem o portal. Então vamos lá. Aqui vai ter uma batalha obrigatória que dessa vez eu vou ser um pouco mais esperto e vou fugir dela. Porque, falar sério, toda vez que eu passar por aqui eu vou ter que enfrentar esses dois aí. Isso não é justo. Mas como eu tô com um nível bem alto, eu acho que o jogo resolveu permitir que eu fugisse bem rápido da batalha, né? Sem maiores enrolações. Talvez exista uma relação. Quanto maior a diferença entre o nível de vocês e o nível dos inimigos, mais fácil ou mais difícil fica fugir das batalhas, né? Talvez, eu não tenho certeza se essa mecânica existe de fato. Que, até onde eu saiba, todas as batalhas aleatórias com inimigos normais são passíveis de serem fugidas. Ou quase todas, exceto algumas exceções de inimigos que usam habilidades que bloqueiam a possibilidade de vocês fugirem, né? Que vamos restaurar o HP. Se eu falar com ele, que ele vai dizer? Venha me visitar a qualquer momento. Me considere como o seu conselheiro maligno. Deixa eu ver meu nível aqui. Tô com nível 15. Deixa eu ver se o espectro já mudou de forma. Não, ele continua com a mesma forma de antes. Só a partir do nível 20 que ele vai assumir uma outra forma. Salvo engano. Agora vamos pra Vila de Medina. Falar como é o show, pessoal. Mas eu acho que por enquanto, pessoal, eu vou encerrar o episódio e vou deixar essa conversinha para o próximo episódio, porque vai ser uma conversinha um pouquinho longa. Porque o Melchior não vai poder consertar nossa espada
ainda. Ele vai precisar de um ingrediente extra que vocês vão saber qual será no próximo episódio. Então é isso, pessoal. Até o próximo episódio de Chrono Trigger Devolution. Tchau.